eu vou lutar até morrer, pois eu sou um herói. Eu sou o Red Riot. Não me importa o medo ou se isso me dói. Eu jurei não vou ser mais um. Meu nome é Kirishima. Desde pequeno sonho me guia. Ser como Kirishima, eu queria. E ele dizia que antes mesmo de pensar o seu corpo agia. Mas eu não era assim. Já tinha medo, eu não me mexia. Eu me perguntava se eu agiria. Nesse meio tempo alguém se machucaria. Mentira, dualidade, endurecimento. Eu enrijeço o meu corpo. Mas a verdade, eu só lamento. Pois só consigo um pouco. Então me diziam que era impossível. Mas pra mim não importa quão difícil. Pois o coração valoroso é o que constrói um herói. É nisso que acredito. Então eu treinei, meu poder eu aumentei. Vocês vão ver no que eu me tornei. Algum dia com orgulho direi. Olha, consegui, entrei na Uei. Demorei tanto pra chegar aqui. Olha, família, amigos, segui. Acho que lembra, eu te prometi. Fui naquele dia chorando que eu decidi. Como eu era, eu não vou mais ser. Eu juro, não vou mais me arrepender. Eu vou ser um herói que vai proteger. Red Riot, eu prometo que eu vou lutar até morrer. Pois eu sou um herói. Eu sou o Red Riot. Não me importa o medo ou se isso me dói. Eu jurei não vou ser mais um fraco. Vou me tornar uma parede que não vai quebrar. Vou ser mais forte que ele. Todos vão salvar. Não vou me arrepender. Eu prometi não vou. Vou ser um super. Essa luta eu não posso perder. Mas eu não mudei nada afinal. Eu já não consigo mais me mexer. O Fat Gun vai morrer. O que eu posso fazer? Como eu odeio ser fraco. Que tipo de herói eu quero ser? O que eu tô fazendo? Achei que tivesse ficado forte. Acho que aqui vai ser minha morte. Esse meu jeito só me entristece. Posso dizer o que eu quiser. Que vou ser como ele é. Mas quando estou com ele, a verdade aparece. Mas eu relembro da minha promessa e das palavras dele. Eu prometi que vou ser inquebrável como uma parede. Encara uma situação de vida ou morte sem me importar se isso me dói. E dar um passo apesar de tudo é isso que torna alguém herói. Cansei de ficar na sombra de você. Agora vou construir o meu caminho. Claro que medo eu sempre terei. Mas não vou mais ter medo de agir sozinho. Eu luto contra a morte. A atitude é algo que não vai mais faltar.